Caia etapa complementar. Vendes, camisa número 9, vai estar quitado o gol do azul do Tanque. 18 minutos passados. Um sufoco, galera. Um sofrimento da galera azulina para pintar esse primeiro gol do jogo. Fernando Fato em cima da linha. Mendes prepara-se para fazer a cobrança. Toma posição autorizada por Charles Herbert. Vai, Mendes. Autorizado. Correu. Bateu. E para o CSA quebrar a linha com o Marcelo Mendes e o jogador voltou. É perigoso, é pro azulão. Quem sabe agora chega no gol batido por Rodolfo. Vai chegando perto da área do time do esporte. Bola parada para o número 14, o jogador que é Felipe. Recebe Felipe, domina pelo azul. No último, aqui na ponta, vai apagando o gol e vai de uma área. Pode pintar o quarto, rolou. Campo joga
jogada desse livre aqui na canhota. Invadiu a área, rolou pra área, chegou na pequena área. O jogador Everaldo pra mandar pro fundo do barbante. Levanta, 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 povo azul do Rei Pelé. Everaldo marcou e mexe no placar. O Atulão agora tem 4. Não tem nada. O detalhe do quarto gol do Azulão, você viu, Elísio Carlos? O detalhe foi que o Felipe veio pela esquerda, acompanhado pelo lado. O Azulão quis fazer a falta, agora passou pelo Felipe. Com a alegria do gol. Olha o Azulão chegando, vai tentar o quinto, bola tocada e gol! Aos 40 minutos da etapa complementar, entrou sozinho de pro goleiro e o jogou pro fundo do barbante. Levanta, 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 povo azulino do Rei Pelé. Felipe, camisa 14, mexe no placar. O Azulão agora tem 5. Não tem nada. Detalhe, Elísio Carlos. A jogada já estava praticamente vencida para o CSA. Bola voltou. Com a alegria do gol. Olha o CSA chegando, Leandro invadiu a área, preparou, vai fazer a jogada, lá vai Leandro, bateu pro gol, não cortou, levantou, vai pintar no centro, ela passou. Vem ficar aqui na ponta com o Cezinho, levantou, olha o golaço, vai pintar e gol. Mexe no placar. O Azulão agora tem 3. O Sport não tem nada. Elísio, é como eu disse, a bola foi levantada na área. Eu não sei se foi.